Estamos aqui com o Gregory Gusberti, que é um dos criadores da bobina de Tesla e que vai nos explicar então um pouco como funciona esse aparelho. Bom, a bobina de Tesla é um equipamento que amplifica a tensão elétrica da rede elétrica a ponto de criar uma faísca no ar e transmitir essa energia sem fio. E como é que tu teve a ideia de criar então esse aparelho? Em 2009 eu vi esse aparelho na internet, vi que era possível criar esse tipo de coisa e desde lá então venho desenvolvendo. E como é que foi para trazer ele aqui para o FISL? Bom, a gente teve um contato do organizador da FISL que tratou de conversar com a gente e conseguir transporte e tudo mais.